Opa, Cláudio Brito falando, chegamos ao terceiro episódio da terceira temporada do GMG Cast, o seu podcast sobre mentoria, um oferecimento da Global Mentoring Group, um grupo de empresas focada na alta performance de mentores. Aqui você dá o seu primeiro passo para se tornar um mentor internacional. Nesse episódio, a gente vai falar de um tema bem interessante. Posso ganhar dinheiro com mentoria? Muita gente se pergunta isso, né? E essa pergunta é um pouco relativa para se responder. Imagina o seguinte, eu aprendo a fazer um bolo, né? E eu faço esse bolo, faço a primeira vez, e pessoas comem, gostam, né? Posso ganhar dinheiro com isso? Aí já é outro papo, né? Outra conversa. Porque imagina o seguinte, pode ser que as pessoas gostem bastante do bolo, né? Elas saboreiem, elas gostam, né? O bolo realmente fica fofinho, mas eu posso ter uma sorte de principiante, posso ter dado muito certo, né? Eu, como fiz a primeira vez, eu li a receita ali com bastante atenção, fiz cada um dos passos do jeito que estava sendo ensinado, né? E aí, deu certo. Na segunda vez, eu já me sinto autoconfiante. Eu fiz o bolo todo, gostou, vou fazer do meu jeito. E aí as coisas começam a dar errado. E eu tenho outro ponto, né? Pode ser que eu não goste efetivamente de fazer o bolo. Eu fiz uma vez, vou fazer daqui a um próximo mês, próximo ano, né? Dificilmente quero repetir. Obviamente que eu não vou ganhar dinheiro com isso, certo? Então, a mentoria funciona basicamente da mesma forma. Imagina que você acompanha pessoas próximas a você, você ajuda essas pessoas com o que você sabe. Daí a se tornar um negócio, são outros 500. É por isso que você precisa estudar bastante sobre o tema, entender exatamente se aquilo é para você antes de você dar o próximo passo, tá? E nesse campo, é muito importante que você perceba. Se você quer se tornar um mentor profissional, um mentor bem sucedido, ou você quer ser mais um. Eu aposto, né, que a maioria aí que está assistindo não quer se tornar mais um. Agora, o que vai fazer a diferença? É o teu dia a dia. É como você enxerga isso, como você traz isso para a prática. Porque pode ser que você não queira ser mais um, mas você queira só fazer a entrega da tua experiência, né? E ali pelo meio da conversa, meio do processo, né, de acompanhamento, aquilo vira um bate-papo. Será que quem pagou pela tua mentoria vai se sentir satisfeito? Vai se sentir contemplado? Acho difícil isso acontecer, né? Então, o que é mais comum é você buscar um método ou estruturar o seu próprio método, né? O processo tem que ter um início, meio e fim, para você efetivamente, né, ter resultado com aquilo, as pessoas olharem, né, e disserem, divulgarem, né, que realmente aquilo fez muito sentido, elas tiveram resultado com aquilo. E para isso acontecer, a gente tem algumas dicas aqui que são importantes. Ora, imagina que você está no ponto A, né, e você conseguiu chegar no ponto B. Vamos trazer para o financeiro, porque aí fica mais fácil de quantificar, ok? Você tinha zero e foi para 1 milhão, ok? Então você sabe quais foram, né, os passos que te levaram a conseguir esse 1 milhão. Imagina que para chegar ao 1 milhão, você olha a tua história e levanta lá 5 passos, tá? Então esses 5 passos é o formato da tua mentoria, tá? Você acabou de estruturar a tua mentoria ali. Bom, para chegar do 0 ao 1 milhão, eu precisei aprender sobre investimento, tá? Então, esse é o primeiro passo, né? Aprender sobre investimento. O segundo passo é aprender a economizar. Olha, eu aprendi sobre investimento, aprendi a economizar, né? Aprendi, por exemplo, a ler gráfico de investimento, né? Então eu sei quando uma coisa está muito boa, muito interessante para investir, uma empresa, por exemplo, uma ação de uma empresa está muito interessante, eu sei quando é a hora de comprar, quando é a hora de sair, né? Então esse foi o terceiro passo. O quarto passo, digamos que seja a hora também de sair de um negócio, né? Você sabe a hora de entrar, então sabe a hora de sair também. E o quinto passo foi a hora de expandir. Então, de repente, você começou a investir em CDB,
depois você foi para ação. Hoje você percebe que tem que ter no portfólio alguma coisa de mais risco. Você olha para o Bitcoin, começa a investir no Bitcoin, né? Então imagina que eu tenho aí os 5 passos. Então eu vou trabalhar cada um dos passos aqui para efetivamente ter minha mentoria. Está estruturado, aí é questão de trabalhar a venda, né? Como é que eu vou trazer clientes para adquirirem isso. E aí, gente, existe uma linguagem, né? Que é a linguagem do marketing digital, onde você vai atrair, você vai anunciar para mais pessoas e vai atrair. Só que esse passo exige uma curva de aprendizado maior, um tempo maior. Então, para não despender esse tempo, como é que eu começo? Eu posso usar minha rede de contato, né? Então, eu posso, por exemplo, com os amigos, comentar a respeito disso e dizer, olha, eu estou lançando minha mentoria, né, onde eu vou contar o beabá, o básico, de como eu fui de 0 a 1 milhão. Tá? Vou fazer um acompanhamento, vão ser 5 sessões onde eu vou falar da economia, do estudo, né, de como investir, quais são os melhores investimentos, como você encontrar o momento certo de entrar, o momento certo de sair, né, como você expandir o seu portfólio. Basicamente vai ser isso a mentoria, tá? Eu vou lançar isso aí por R$10 mil, só que vocês, como são aqui amigos, etc., vão fazer por 10% do valor a primeira turma, tá? Quem quiser, tá dentro, só me falar que a gente vai começar a escrever. Isso é um exemplo bem raso, assim, pra gente entender como esse formato funciona. Você faz a primeira turma, colhe os depoimentos, lança a segunda, e aí você vai expandindo a tua mentoria. Tá? Dentro da GMG, a gente traz aí 4 etapas que a gente chama de 4 C's do mentoring. Tá? Primeira etapa, conexão. Nessa etapa, eu vou entender se aquele mentir é para mim ou não, se eu consigo ajudar ele a efetivamente ter resultado com o que eu ensino ou não. Se eu perceber que sim, eu avanço para a próxima etapa, que é o contrato, onde a gente fala efetivamente do que ele vai receber, tá? E aí, você obviamente pode ter um contrato impresso, como pode ser um contrato até feito à mão. Acho legal você, pelo menos, passar por essa ferramenta, porque efetivamente, colocando um papel, vai ficar claro o que você espera ou não do mentir, tá? Na sequência, nós temos a condução, que é justamente essa etapa que a gente falou, né? Onde a gente vai dar a mão e acompanhar a pessoa durante o processo, ok? E vai ter a conclusão, que é o momento que a gente senta direto com o mentir, ouve feedback, vê sugestões de melhorias e avança para a próxima etapa. Quando eu explico isso aí, eu coloco na figura de um 8 deitado. Por quê? Porque o trabalho continua, né? O mentor, ele está dando só o primeiro passo, não quer dizer que acabou. Então, ele vai continuar prosseguindo e vai fazendo novas entregas até realmente ele se tornar um grande mentor. Agora, eu diria que não só entrega, tá, gente? Mesmo que você seja um hábil palestrante, um grande professor, você realmente ensine tudo aquilo que você se propõe, é pelos resultados de um mentir que a gente visualiza o grande mentor, certo? Então, é muito importante que você tenha depoimentos de pessoas que realmente modificaram a sua vida para que elas alcancem o resultado que foi almejado lá no início da mentoria. Obviamente que esses 4 passos aqui, a gente tem N coisas para agregar. Nas nossas formações, a gente fala especificamente de cada um, traz um exemplo de condução, inclusive, onde você pode andar do ponto A ao ponto B, tá? E traz, enriquece cada um dos elementos. Mas isso, obviamente, é para um curso, não é para uma conversa como a gente está tendo aqui, até porque demanda tempo. Na nossa formação principal, que é a tripla certificação, a gente passa 3 dias debruçado sobre o tema. Então, é bastante tempo. Só presencial dá 24 horas. Se você for colocar as atividades que podem demandar até 69 dias após a formação, você imagina o quanto não agrega, o quanto não soma, né, na vida de uma pessoa. Só que isso realmente é algo muito mais amplo, não cabe aqui, tá? Então, com isso, a gente encerra esse terceiro episódio para você ter uma clareza muito maior de como é que a mentoria pode te ajudar, como é que você pode
ganhar dinheiro com isso, como é que você pode estruturar a tua mentoria e especificamente, né, como é que isso pode casar com a tua vida, com a tua trajetória profissional, porque pode ser que a mentoria seja para você, pode ser que não. Se é para você, vem com a gente, que com certeza a gente pode te ajudar nessa caminhada. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Lembrando que, se você gostou, dá o joinha, né? Lembra de seguir o nosso canal para receber as novidades. E se você estiver no Spotify, comenta também, curte, lembra de compartilhar com as pessoas que você gosta. Um abraço, até o próximo episódio.